1 Coríntios 11, 23, vou ler até o 26, o apóstolo Paulo falando aos Coríntios, ele diz: pois recebi do Senhor que também lhes entreguei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão. 24. E tendo dado graças, partiu e disse: isto é meu corpo, que é dado em favor de vós, em favor de vocês. Façam isso em memória de mim. Ele disse ali, né, que o pão era o corpo dele, dado a favor daquelas pessoas que viviam lá naquele tempo com ele. E ele disse: façam isso em memória de mim. Fazer em memória é porque ele iria morrer lá no madeiro. O homem, e acha homem físico, o Jesus carne, ia morrer. Então eu vou morrer lá. Então vocês façam em memória de mim. Quando a gente faz alguma coisa em memória, é porque a pessoa está morta. Entende? Da mesma forma, depois da ceia, ele tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Faço isso sempre que o beberem, em memória de mim. Então era para ser feito em memória dele, porque ele iria morrer no madeiro. Então façam isso em memória, continuem fazendo isso em memória de mim. Para começar, esse pão e esse vinho era só uma representação, era um símbolo, porque o pão é o corpo, o vinho, ou o suco de uva, que os evangélicos tomam, era a nova aliança no sangue. Então é uma representação, era um símbolo. É para você se alimentar, não do pão comprado lá na padaria, mas se alimentar do corpo dele, da carne dele, ou seja, do conhecimento dele. Igual eu dei o exemplo lá do João. O anjo falou: João, pega o livro e coma. Não é literalmente isso. Não é para pegar um livro e comer folha por folha, não. Comer o conteúdo que tinha no livro. Comer o corpo de Cristo é comer a sabedoria do Cristo, o conhecimento dele. O conhecimento que ele estava ensinando para aquele povo naquela época e depois continuou ensinando através de Paulo de Tarso. O cálice aqui era um símbolo da nova aliança. A nova aliança que foi feita através do sangue dele. Amém? Quando ele foi no madeiro, ele disse: está consumado. O quê? A lei e os profetas estavam consumados. Toda a obra que ele veio fazer, que a lei e os profetas disseram que ele ia fazer, se consumou ali no madeiro. Ali, a partir dali, começou a nascer ali a nova aliança. Amém? Antes disso, ele não deu o evangelho dele. Mateus, Marcos, Lucas, João não é o evangelho do Cristo. Porque um testamento só é válido na morte do testador, depois que ele morreu lá no madeiro. 3 anos depois, no ano 36, na estrada de Damasco, ele encontrou com Paulo de Tarso e fez Paulo ser o apóstolo aos gentios. Deu o seu evangelho, o evangelho da graça de Deus, ele deu o apóstolo Paulo. Amém? Por isso que fala a nova aliança no meu sangue, porque no madeiro, ali passou a ser válida, né, o testamento dele, o qual ele escolheu Paulo de Tarso para divulgar esse testamento. Amém? Então esse pão e vinho, para começar, era só símbolo. Ele não mandou você comer pão e vinho ou suco de uva. Ele não mandou você ficar ceando nas igrejas evangélicas
até hoje, igual eles fazem isso. Não é uma ordem do Cristo. Quando ele falou isso, façam isso em memória de mim, ele estava dizendo lá no ano 30, ao ano 33, quando ele foi para o Madeiro, no ano 70, baseado na história e baseado no livro de Daniel 9:26, mostra que ele veio naquela data, no ano 70, no dia da invasão romana em Jerusalém, onde destruiu o templo. Ali foi o dia que ele veio. Se ele já veio, esse mandamento não é mais para ser feito. Amém? Essa bênção apostólica de Alcha, que Alcha ensinou para fazer, era para ser feita até que ele vinha. No ano 70 era para se encerrar esse mandamento da ceia. Amém? Continuando aqui, no 26, o apóstolo Paulo diz aos Coríntios: porque sempre que comerem desse pão e beberem deste cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que ele venha. Então, toda vez que os evangélicos ceiam, faz a ceia nas suas igrejas, eu acho que é a maioria das igrejas, né? É o primeiro domingo do mês, né? Eles estão anunciando a morte do Senhor. Mas ele está vivo, habita hoje dentro de cada um de nós. Se uma pessoa está viva, não podemos anunciar a morte dela. Amém? Não teria lógica isso. Anunciar a morte de um vivo. Como é que pode? Paulo diz: sempre que comerem deste pão e beberem deste cálice, vocês anunciam a morte do Senhor, a morte dele, até que ele venha. Então ele estava anunciando, no ano 70 ele veio, teria que ser parado de anunciar, porque ele já estava vivo, em espírito. Amém? Então, abençoados, nós da graça de Deus cremos baseado na história, baseado em Mateus 24:15, baseado em Daniel 9:26. Entendemos que ele já veio no ano 70. É claro, é muito claro isso. Amém? Se ele já veio, então esse mandamento da ceia já foi revogada da nossa vida. Não é mais para se praticar esse mandamento da ceia. Se eu creio que ele vive, que ele está vivo e mora dentro de cada um de nós, porque Paulo disse: acaso não sabeis que vós sois morada do Espírito Santo? O Espírito Santo é o Cristo qualificado. Acaso não sabeis que vós sois morada do Espírito Santo, que habita em vós? Então, se eu creio que ele está vivo e que habita em nós, então essa ceia anula. É apenas um ritual que não serve para nada. Um ritual antigo, que os antepassados, não entendendo a palavra, continuou praticando, e até os dias de hoje eles continuam praticando. Por isso que Paulo disse aqui: sempre que beberes e comeres desse cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que ele venha. O apóstolo Paulo está falando isso aqui aos Coríntios, mais ou menos no ano 57 depois de Cristo, segundo a história bíblica, não é segundo o achismo do irmão André, segundo a história bíblica, Cristo veio, né? No ano 70, 22 anos depois que Paulo disse essas palavras, 22 anos depois, no ano 70, ele veio. Amém? E muitos nos criticam porque não entendem essas coisas. Como os pais, né, da igreja do passado não entenderam e até hoje ficam aí buscando o Espírito Santo, ceando, fazendo jejum, né, obras, sacrifícios, pagar preço, batismo e coisas que não é mais para ser feito.
E acho que Jesus já fez todas as coisas, amém? Para que nós não precisássemos fazer. Compreendeste? Então é isso aí. Amém? Espero que você tenha entendido que esse mandamento da ceia já se encerrou, porque Cristo já veio, hoje já habita dentro de cada um de nós. Eu declaro a mente de Cristo ativada em cada um de vocês, para que vocês possam entender e compreender todas essas coisas. Amém? Declarem ascensão à mente de Cristo, amém? Dentro de cada um de vocês, para que vocês possam se elevar a cada dia, crescer a cada dia em espírito e em verdade, amém? Fico por aqui, muito obrigado, até a próxima. Compartilhe esses vídeos, compartilhe esse canal, para que mais pessoas venham nos conhecer, amém? Agradeço a todos vocês, muito obrigado, graça e paz.